Aqui o puta que pariu, Tremo. Meu Deus! Entrou o visual do corredor, a penumbra doida. Nem fudendo! Nem fudendo! Nem fudendo! Não, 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 não! Nem fudendo! Não, não, não! Visual na QR do trabalho. Negativo. Caralho, você não acreditou! Você não acreditou que eu ia fazer isso, né? Louco, DJ Almeida original. Um